Salve, salve, rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bom, hoje nesse vídeo vamos estar falando uma breve explicação do evento e coisas que poderão, digamos assim, afetar muito o jogo e coisas que não afetaram tanto assim o jogo. Bom, primeiramente vocês viram que nas horas pra trás aí tava com o servidor fechado, ninguém conseguia entrar, a não ser que você estivesse usando o VPN do Canadá. Eu usei do Canadá, beleza? Eu consegui entrar no jogo por uns minutos, mas eu vi que não tinha mudança, então voltei, mano. Deixei voltar o jogo normal mesmo, pra nós BR. Bom, agora vou falar aqui do evento, o que que eu achei, minha opinião bem sincera, beleza? Então já deixa o like e se inscreve no canal para não perder os próximos vídeos e vamos lá. Bom, rapaziada, vou começar aqui pelas trocas. Bom, as trocas são essas aqui que você está vendo. Ó, tem esse goleiro aqui que chegou para todo mundo. Inclusive tá bem bom, mano, bem bom pensando assim, Sérgio Romero. Eu conheço esse cara aqui, é um cara que pegou os pênaltis, né, atualmente, se eu não me engano. Bom, ele tem stats boa, mano, para um goleiro, mas eu não vou pegar esse cara aqui não, lá ele, Deus é mais. Bom, aqui também tem a troca do 80-87, que você vai usar jogador 70, jogador 70 e jogador 70. Aqui, digamos que foi muito melhor, beleza? Porque, tipo, o jogador 70 é bem mais fácil você conseguir aqui para colocar nessa troca. Bom, e aqui as cartas que podem vir. Pode vir Romero, Lanzini, De La Cruz, Moreno. Cara, vou abrir uma exceção aqui para falar dessa carta De La Cruz, mano. Que carta linda, mano. Muito completo, rapaziada. Cara, tem o fôlego quase completo, quatro de fintas, stats muito absurdas. Se eu tirar esse cara aqui, mano, eu não tiro do meu time mais nunca, filho. Bom, tem o Moreno, Solari, Barco. Barco só falta Canoa lá e brincadeiras à parte. Tem o Pérez, tem o Medina, tem o Advíncula. Esse Advíncula aqui vai ser importante, vocês vão entender logo pra frente. Tem esse Lamp também que é importante. Benedetto, tem o Maier, tem o Yotun, tem o Rondon, tem o Braida, tem o Roleix, tem o Baca, tem o Sanches e tem o Ramires. Bom, essa foi a troca do 80 ao 87. E os requisitos estão bem fáceis de você conseguir. Bom, agora tem essa troca aqui do 84 ao 89. Aqui já começa a ficar meio que mais pesado, digamos assim, o orçamento. Bom, que você precisar aqui usar atacante com GA 80 a mais, meio atacante com 80 a mais, defensor ou goleiro 80 a mais. Aqui foi bom porque eles colocaram defensor junto com goleiro. Aí, digamos que melhore bastante, porque se você for comprar goleiro no mercado, você não compra barato não. Bom, aqui tem as cartas também. Tem o Ramires, tem o Pelé. E nesse pack aqui, rapaziada, ontem geral tá tirando Pelé e no outro pack também que eu já vou mostrar. Tem o Cavani. Sinceramente, eu não quero nem chegar perto desse Cavani. Com 63 de ritmo, não faz meu estilo de jogo. E tem umas cartas aqui da hora. Bom, e tem esse pack aqui também. Do 90, do 88 ao 91, perdão. E aqui, mano, eu não tenho cartas para fazer essa troca ainda, mas para frente eu vou fazer, com certeza. Bom, e esse pack que foi o que ferrou o jogo ontem, na minha opinião, beleza? Porque geral eu tava pegando essa cartinha aqui do Rei Pelé, né? E bom, pode pegar à vontade, mano. A não ser que vocês gostem, né? Mas pode pegar à vontade a carta, mano. Mas o problema é que o passe vem logo justamente o Pelé, mano. Então, se você pegou essa carta do Pelé ontem, basicamente você não vai precisar comprar o passe. Isso eu achei uma sacanagem, foi meio que trollante, né, mano? Digamos assim, né? Porque até que foi bom, porque o preço do passe também é um absurdo, né? Digamos assim, mano, concordemos que R$ 54, mano, um passe de segundo evento é muito osso isso, velho. E aqui tem as cartas do Roberto Carlos, tem o Cafu. Cafu tem, deixa eu ver quantas fintas tem o Cafu. Quatro de fintas. E o Roberto Carlos tem três. Isso é engraçado. Mas vamos lá, né, mano? E tem o Tevez também, tem o Ramires e o Milito. Bom, essas cartas aqui são da troca. Agora eu vou falar sobre o evento da Comebol. Bom, rapaziada, chegando aqui dentro do evento, vocês vão ver que vai ter o Pelé, vai ter o passe. Você clica aqui, você vai diretamente pro passe do Pelé. Aqui tá o passe. Ó, tá o passe bem aguado. Eu nem quero chegar perto, mano. Nem quero, nem quero. Porque eu vou comprar pelo mercado mesmo. Mas aí vai de você, mano. Se você quiser comprar pra ajudar a empresa, aí vai de você mesmo. Pô, mas tem uns packs aqui até daorinha, mano. Tem esse daqui do 85 a 94. Mas é meio complicado pra você ganhar, mano. E só tem 40 casas até agora. Bom, e tem a carta do Pelé. Por isso que eu falei que geral tava pegando o Pelé, então nem fazia diferença comprar o passe.
Aí vai da pessoa mesmo, mas isso aqui, na minha opinião, não compensa não. Você pagar 54, você pode estar comendo alguma coisa, comprando alguma coisa, então vai de você, beleza? É aqui em Glória, mano. Tem as cartas, tem essa troca aqui, que você vai nela. Tem como você usar quatro jogadores. Eu coloquei esses três aqui de exemplo mesmo, mas eu não vou usar. Opa, apertei errado, foi pro mercado. Bom, e aqui tem as cartinhas, que são as cartas que você vai precisar pra essa parte aqui, ó. Beleza? Você vai em Glória. Aí você vai precisar daquelas cartas, algumas, pra usar aqui. Então, pra você pegar essa carta do Cafu, você vai precisar ter todas essas aqui, ó. Essas oito cartinhas que estão aqui. Como Tevez, De La Cruz, Baca, Rondon, Ramírez, Advíncula, Lampé, Alcatraz. Você vai precisar de todos, beleza? Aí, você pegando todas essas cartinhas aqui, você consegue pegar o Cafu. Eu achei bom e ruim ao mesmo tempo. Eu quero saber onde que geral vai ter dinheiro para pegar esse Tevez, menino. Esse De La Cruz, mas é isso. E tem esse pack aqui também, de 1.250 joias. Que eu, inclusive, gostei bastante, mano, desse pack aqui. Porque pode vir coisas muito boas. Cara, essa cartinha aqui do Zico, mano. Rapaziada, que carta perfeita, mano. Muito linda, mano. Olha esse design dessa carta do Zico, rapaziada. Muito, muito, muito bonita, mano. Eu gostei particularmente de tudo, tudo do evento. Só o passe que me broxou, digamos assim, um pouco, né, mano? Porque foi meio, pegou meio desprevenido aquela desgrama lá, velho. Agora falando aqui da loja. Bom, chegou aqui na loja, você vai aqui, evento, é boas, evento ao vivo? É, evento ao vivo. E vai ter esses packs aqui. Abrindo 10 desse daqui, 10 packs desse daqui, você vai abrir 10 e vai liberar esse daqui. Que vai vindo 83 a 94 garantido. Mas aí, eis minha dúvida, rapaziada. Eu fico muito bolado com isso, mano. Vocês vão entender agora. Quando você vai aqui em FC Points, cara, isso é coisa de maluco, rapaziada. Mano, você vai precisar no máximo uns 10 mil FP, mano. Pra você pegar aquele negócio lá e custa 600 conto, mano. Rapaziada, isso aqui é muita doideira, mano. Então, pra mim, mano, isso aqui não faz nem sentido, rapaziada. Sinceramente, não faz sentido nenhum você fazer isso. Cara, é muito, muito ruim. Isso ficou muito ruim. Vou falar de outra coisa que eu, particularmente, odeio no jogo agora. Eu odeio com alma, beleza? Vamos lá. Bom, agora sim, falando do mercado. Bom, como você está vendo, tem o mercado do FIFA, né? Beleza, tem o mercado. Porém, agora, você não tem como você vender essas cartinhas mais. Não tem como. Se você comprou, você já comprou, beleza? Eu tô tentando. Tinha tentado vender esse Kokusu aqui, mas não vende. Estâncio também não sai. Ele não tem nenhuma ordem de compra, mas não sai. Eu já tentei vender. Tem aqui também o Benedetto. Eu nunca vi esse cara na minha vida. 999 de ordens. Isso aqui é mais pra gente comprar mesmo, pra concluir aquela aba do Cafu, beleza? Então aqui eu acho mais justo. E bom, tem essa carta aqui, trollada, mas eu uso no meu time, por que pareça. Ele tem uma finalização boa. Mas aí, rapaziada, o que que pega, mano? O mercado ontem tava impossível você comprar carta, mano. Tava impossível você vir aqui pesquisar aqui na Liga. Aí você vai na última e vai Libertadores. Bora ver se dá para comprar algum desse jogador. Bora ver se Romero. O Romero vai. Não vai também, tá vendo? Não tem como você comprar. Vou De La Cruz. Não tem como você comprar. Cara, isso aqui, mano, me desanima. Aí, tá vendo? Esses outros aqui que não é tão importante, tem como, né? Bom, outra carta também. Deixa eu procurar aqui pra mostrar vocês. Eu acho que ele não fica aqui, rapaziada. Não fica aqui. Bom, vou deixar assim mesmo. Mas quem pegou essa cartinha aqui também, ela vai subir muito de valor. Se você pegou lá, deu sorte. Mas eu não peguei, né? Aí vai de você, se você já pegou alguma dessas cartas, eu recomendo você deixar no seu time, você fazer a troca do Cafu. E é isso, o vídeo foi esse. Se vocês gostaram, se inscreve no canal, deixa o like e compartilha esse vídeo aí para pelo menos três amigos, para estar tá ajudando eu, beleza? E é isso, rapaziada. Nosso joguinho tá tomando rumo, né? Digamos assim, mas com alguns erros graves ainda, né? Mas é isso. Só nos resta jogar o jogo e ser feliz, né? Ou não.